Tá bom. A bandeira é Beto. Mas quem vai falar? Durante o novenário, as pessoas que se fracionam, né? Não conseguem vir todas as noites. Embora que todas as noites a participação foi de um grande público, mas hoje todos se juntam nessa tarde, todos se encontram para poder culminar a festa de Nossa Senhora da Penha com a procissão. A imagem dela já deixou a igreja, já está aqui de frente à matriz. Ela que vai percorrer as ruas principais da nossa cidade com o símbolo de que... com o seu povo, ela caminha atrás, seguindo, sendo discípula do seu filho Jesus. Este ano, o tema da festa teve como mote principal a vocação de Maria, vocação essa à missão, ao seguimento do seu filho Jesus. E hoje ela sai nas ruas, reunindo seus filhos, para também nessa manifestação dizer a todos nós que sigamos a nossa vocação de sermos missionários, discípulos do amor, seguindo o seu filho Jesus e espalhando no mundo a experiência de amar e ser amado. Paulo, obrigado pela sua participação. Foi um sucesso você ter essa festa. Graças a Deus, ela abençoou e o seu filho abençoou e a festa foi muito boa. Obrigado, então. Fala. O padre, o seu padre. E é isso, gente, né? O pessoal está ao vivo aqui nas redes sociais aqui da Rádio Cultura FM, o repórter Orlando Santos, né? E a Santa já está aqui no lado externo da igreja, para quem está acompanhando agora pelas redes sociais, já percebe a imagem da Santa aqui fora, né? Vai iniciar a procissão agora, percorrendo pelo percurso que já foi divulgado pela paróquia da Penha, né? E com isso, o pessoal... já está aqui se organizando para iniciar o percurso, né? Então a gente vai mostrar tudo para vocês ao vivo aqui nas redes sociais, né? Vamos estar fazendo a live aqui ao vivo também. A grande quantidade de pessoas aqui acompanhando, né? Aqui na praça já. Então fala pra gente, deixa aí nos comentários qual bairro de Serra Talhada, de qual cidade você está nos acompanhando. Fala pra gente aí. Fala pra gente aí nos comentários. Mas é conhecido por todo mundo como Dedinho Inácio, foi vereador do município de Serra Talhada e está aqui sempre participando, né? Muito devoto mesmo. Inclusive, ele já participou, né, com a gente em entrevista no ano passado, por exemplo. Dedinho, como é que está a preparação? Sei que você esteve presente aqui, não somente hoje, mas durante os dias da festividade. Como está o coração nesse encerramento da festa da padroeira Serra Talhada? Com emoção. Porque passa na mente os antepassados, é uma grande devoção, é um grande respeito que o povo Serra Talhada tem à Nossa Senhora da Penha. Estou aqui agradecendo as graças que ela nos dá durante o ano e uma bela festa que hoje encerra, da Santa Paz, que é o importante, e que ela cubra o povo de Serra Talhada com o vosso manto maternal. Pois é uma festa que a gente, você que é de Serra Talhada, cresce, né? Cresce nessa festa e passa a vida inteira nessa festa. Cresci nela. Venho de origem, que minhas origens é de dentro da matriz da Penha. Vai fazer todo o percurso caminhando? Vou acompanhar ela, agradecendo. Agradecendo, tenho muito a agradecer a ela, tanto por mim e por os meus que eu peço. Obrigado pela sua participação. Obrigado também. Palavra do Dedinho Inácio, mostra aqui, ó. Sempre firme, forte e com fé na Virgem da Penha. Também palavras de Dedinho Inácio, ele que foi vereador do município de Serra Talhada, tá bom? Você ouviu no Instagram? Isso, ouviu, né? Opa! Presente, Guilherme. Estamos aqui ao vivo, né? Nas redes sociais aqui da Rádio Cultura, né? Muita gente acompanhando de São Paulo, né? De... aí, ó.
Muita gente acompanhando a gente de São Paulo, de Petrolina, do IPSEP, da ABB e acompanhando a cobertura que a Cultura FM. Quem quiser assistir também pelo Instagram tem que fazer o quê, Guilherme? Ir lá no Instagram e pesquisar @culturafm929. Aí você vai lá no perfil da Rádio Cultura e clica que já está ao vivo. Nós vamos fazer ao vivo o percurso todo na Padroeira. Beleza, então. Bom trabalho. Valeu. E é isso aí, minha gente, né? Vocês vão acompanhar tudo aqui, né, pelas redes sociais aqui da Rádio Cultura FM. Obrigado a todos que estão nos acompanhando aqui. Boa tarde, 4 Distrito e Luanda, estou acompanhando também. Estou acompanhando aqui da Bahia, no Ospan, do Recife. Obrigado, gente, pela audiência de vocês. Então, vocês podem compartilhar a live, né? Vocês podem compartilhar aqui, né, clicando aqui na setinha que tem ao lado, você compartilha, manda esse vídeo que está ao vivo para as outras pessoas poderem acompanhar também, tá? Então, Maria Ivanilda diz que está acompanhando o bairro da ABB, né? Tem a Célia Souza, a Cid Lima da rua Monsenhor Pinto de Campos. A gente vai passar aí daqui a pouquinho. A Lavagem a Seco de Serra Talhada, parabéns, é top. Alto de Pedras de Calumbi está nos acompanhando também. Obrigado pela audiência de vocês. Olha, minha gente, deixa eu mostrar aqui para vocês, aqui em frente à igreja agora, ó. Essa é a quantidade de pessoas. A imagem da Penha já está ali para daqui a pouco começar a procissão. Estou pensando em Deus. Estou pensando no amor. Estou pensando em Deus. Estou pensando no amor. Maria de Nazaré, Maria me cativou, tens mais forte a minha fé, e por que eu me adotou. Às vezes eu paro e fico a pensar, e sem perceber me vejo a rezar, meu coração se põe a cantar pra Virgem de Nazaré. Mãe do céu,
Só pra ela fazer a foto aqui. Gente, para quem está acompanhando pelas redes sociais, boa tarde a todos. O pessoal já está se organizando aqui para iniciar a procissão. Né? A Filarmônica Vilabelense já está ali também, que vai acompanhar o percurso. Né? Vai ser tudo transmitido pela rede social da paróquia e também pelo canal da Cultura FM, ao vivo no YouTube, viu, minha gente? Então, sejam todos bem-vindos. A gente vai fazer ao vivo aqui, durante todo o percurso, né? A gente vai estar fazendo ao vivo aqui, né? Durante todo o percurso aqui da festa de Nossa Senhora da Penha. Estar aqui hoje como padre também, né? Homenageando, pedindo as bênçãos à Nossa Senhora da Penha. E sendo, dando entrevista para a Rádio Cultura, né? Como sempre, também, né? Também uma alegria, né? Com você, né? Nunca tinha sido entrevistado por você, que é um amigo também, né? Acima de tudo, meu amigo. Daniel, vou chamar você Padre Daniel. Deus abençoe, tudo de bom para vocês. Pois é isso, viu? Padre Daniel, fala pra gente aqui nas redes sociais aqui da Rádio Cultura, né? Você falou no rádio e agora vai falar pras redes sociais. O sentimento de estar em Serra Talhada? É um sentimento que não cabe do coração, né? Na verdade, sou natural daqui, né? Então, estar aqui de volta na festa de Nossa Senhora da Penha, como dizia há pouco a Orlando, é uma maravilha, é uma grande alegria estar aqui realmente nessa festa maravilhosa. Padre Daniel, obrigado pela sua participação nas redes querido. Sociais. Pronto, tá aí, né? A gente conversando aqui com o Padre Daniel, que é daqui de Serra Talhada e é um dos homenageados aqui também. Como é que tá? Tranquilo? E aí, tia, a senhora que é devota de Nossa Senhora da Penha, fala aí pra gente, tá acompanhando a procissão? Tô acompanhando, né, meu filho? Todo ano acompanho. Todo ano acompanha, sempre acompanhou, sempre foi fé. É voto, certo. E é um sentimento muito bom, né? Coração forte. Peguei ela de surpresa. Tá. Mas fala pra gente aqui. Chega pra cá também. Diga aí, né? Eu tava participando da festa Nossa Senhora da Penha. Todos fala pra quem tá acompanhando nas redes sociais. Todos os anos, acompanhando a procissão. E esse ano não seria diferente. E o coração cheio de gratidão. Cheio de gratidão. Esse ano eu só vim agradecer, eu não vim pedir nada a ela, eu só vim agradecer por tudo que ela já me deu, tudo que eu conquistei. Primeiramente agradecer a Deus e segundo a ela. Seu nome é? Jacksonia. Jacksonia. Obrigado pela sua participação aqui na Rádio Cultura. Obrigada. Pronto, tá aí, né, minha gente? A gente conversou com elas aqui, elas vão acompanhar aí. Boa próxima pra vocês. Nesta dia. Vó ficou em casa? É. Daí, minha gente, vocês que estão acompanhando aqui pelas redes sociais, vou pedir para vocês dizer de qual bairro de Serra Talhada, de qual cidade você está nos acompanhando, para a gente mandar um abraço, para a gente saber onde o nosso alcance da rede social chega, né? Então, eu preciso que vocês digam de qual bairro vocês estão nos acompanhando, de qual cidade, se não era aqui de Serra Talhada, sejam bem-vindos e obrigado a todos pela audiência de vocês, né? Fala pra gente como é que tá chegando imagem, áudio, pra gente saber, né, se tá tudo ok, se tá tudo tranquilo, pra gente mostrar pra vocês. O Rianzinho disse que tá acompanhando de São Paulo, de Recife, tem gente acompanhando do bairro Vila Bela,
Silvane Brandão está perguntando onde é que a Santa está. Está aqui na igreja ainda, né? Não começou ainda, né? A procissão não começou. A Filarmônica vai acompanhar a procissão aqui, viu, gente? Luciana disse que está acompanhando do bairro Vila Bela, ateliê da Mari, Serra Talhada, está ótimo o áudio, obrigado. Amanda Santos, São José de Belmonte. Boa tarde, estou em São João dos Gaias. Maria Gileide, Jatiúco, Santa Cruz da Baixo Verde, a Dilma. Obrigado pela audiência de vocês. Tem gente acompanhando aqui da Fazenda Cabana, bairro São Cristóvão, Nossa Senhora da Penha. Edivan de Flores, Zona Rural Quilombo Catulé. Obrigado pela audiência de vocês. São João do Barro Vermelho, São Paulo. Alegre em poder participar da procissão através de vocês. 15 anos que não consigo escutar aí nessa data. Né? Não consigo estar aí nessa data. Né? Obrigado pela audiência de vocês, Simone e Raquel, falando aqui com a gente. Né? Então agora a gente vai se organizar para começar aqui a procissão aqui. Viu, minha gente? Ali em cima o Ranilson, olha. Com Alexandre Silva na outra imagem aqui. E na rede social com Guilherme Azevedo. Rede social acompanhado. Chega pra cá, Juliana Lima. Pra você, boa tarde, né? Tomou um solzão bom ontem do desfile. Aqui hoje pra gente. Boa tarde, Orlando. Boa tarde pra equipe da Cultura. Quem tá nos assistindo, nos acompanhando também. Verdade. Encerramento da festa da Padroeira de Serra, uma festa que transcorreu com muita paz, graças a Deus, né? Muita gente aqui em Serra Talhada, tanto na festa religiosa quanto na festa profana. E a gente agora segue fazendo a cobertura dessa procissão, Orlando. Vai acompanhar pelo Instagram você? Isso, estou no Instagram junto com o Guilherme Azevedo, trazendo tudo que acontece também no Instagram da Prefeitura. Ou no Instagram da Rádio Cultura. Boa caminhada para nós. Né? Boa caminhada. Muito bem, então, ali acaba de sair, viu? Aqui. Nosso lugar é aqui. Se eu desmaiar, todo mundo vê. Thank you.
Velha. Calma aí, viu? Nesse momento a gente está chegando aqui na Rua Enoque Nascimento Oliveira. Para quem está perguntando aqui onde a gente está aqui, viu, gente? Agora aqui está livre, né? não passa nenhum tipo de carro. As bandeiras já chegaram aqui na praça, ou melhor, chegando aqui na rua, na Praça Oliveira, à frente, chegando aqui, a participação da Câmara Municipal e o carro do Detran, dando esse apoio aqui no trânsito. As bandeiras agora chegaram aqui, né, a parte frontal. Na sequência da você pode deixar liberado o áudio. Se você quiser ir falando alguma coisa. Você vai perceber a imagem ao chegar. Pode deixar assim aberto? Pô, tá pegando o som da procissão e eu pegando o som da sua fala. Dá pra perceber se você quiser ir falando alguma coisa, onde é que tá. Aí você fala um pouco lá, pode parar. É lá. É isso aí, a Rádio Cultura acompanhando aqui a procissão de encerramento da 233ª Festa da Padroeira Nossa Senhora da Penha. Equipe da Cultura fazendo toda a cobertura aqui para as redes sociais, também para a emissora. Estamos ao vivo desde as 16 horas, já na concentração do evento, né, da procissão. E agora, a gente já saindo aqui com a procissão, nós já estamos entrando na Afonso Magalhães já, passando da Enoque Inácio de Oliveira, estamos nas proximidades da Câmara de Vereadores, nesse percurso da procissão, nesta tarde de sexta-feira, muita gente acompanhando a procissão, muitos devotos de Serra Talhada e de outras cidades também que estão aqui para acompanhar o encerramento da Festa da Padroeira aqui em Serra Talhada.
perguntando se vai ter missa. Cadê Orlando? Peraí. Qual é a programação? Deve ter, né? Tá segurando aí. Só a procissão encerra e a missa foi de manhã. Na praça não tem mais nada? Não, vai ter a procissão encerra. Tá ligado? Tá. E a gente aqui seguindo, acompanhando a procissão de encerramento da festa da padroeira, Nossa Senhora da Penha. E tem já a gente perguntando aqui sobre a programação, se após a procissão vai ter celebração de missa. Na verdade, a missa já aconteceu durante a manhã na Igreja Matriz. E o encerramento é agora com a procissão. Então, terminando a procissão, a gente vai trazer até o roteiro aqui da procissão, que acabou de sair da Praça Barão do Pajeú, está passando aqui na Afonso Magalhães agora, em frente à Câmara de Vereadores. E o percurso é o seguinte: Praça Barão do Pajeú, Rua Joca Magalhães, temos a Rua Enoque Inácio de Oliveira, Avenida Afonso Magalhães, a Rua Monsenhor Pinto de Campos, a Avenida Miguel Nunes de Souza, a Rua Comandante Superior e encerrando na Praça Barão do Pajeú, novamente em frente à Igreja Matriz, de onde a procissão saiu agora às 17 horas. Portanto, esse é o percurso da procissão, muita gente acompanhando, os fiéis, os devotos da padroeira, aqui prestigiando o encerramento da festa. Então, mais uma vez esclarecendo, não haverá missa após a procissão. O encerramento será com a procissão na Praça Barão do Pajeú, onde deve haver alguma fala, alguma bênção. E aí a procissão se encerra e a festa desse ano, 233 anos da festa da padroeira. Portanto, a programação será encerrada. E a gente conversava com o Orlando e o padre Josenildo falou que após a celebração vai ter uma bênção, né, na igreja com a chegada da santa, mas missa não, né? Isso, então depois, assim que a procissão estivesse encerrando, que os fiéis chegarem, concluírem o percurso, que é um percurso longo, né, Guilherme? Isso, exatamente. Assim que o percurso for concluído, que os fiéis chegarem mais novamente à Praça Barão do Pajeú em frente à Matriz, haverá uma bênção e o encerramento da programação desse ano, uma festa que gerou uma grande expectativa e que atraiu um grande público, um número de fiéis muito grande, tanto para as celebrações durante todas as noites do novenário, né, Guilherme? E também para a programação festiva. Tivemos alguns shows religiosos durante esses dias de programação e muita gente prestigiando. E inclusive teve na abertura o show do padre Fábio de Mello e teve uma expectativa de reunir mais de 20 mil pessoas na Praça Sérgio Magalhães e Praça Barão do Pajeú, né? Inclusive, a gente vai mostrando aqui o percurso, né? Muitas pessoas ainda acompanhando aqui pelas redes sociais. Obrigado a todo mundo que está acompanhando. E ontem teve o encerramento do Polo Nacional, né, Juliana? Lá das atrações lá no Polo Nacional, com o Léo Santana, que pela primeira vez teve que ser fechado os portões, né? Pois é. Ontem teve o encerramento da festa, né, na festa na Lagoa Maria Timóteo. Tivemos também o encerramento da festa do Polo Cultural na Praça Sérgio Magalhães. E hoje o encerramento da festa religiosa. Esse grande evento que marca o ano em Serra Talhada, o principal evento de Serra Talhada, o principal evento religioso, o principal evento festivo do calendário de Serra Talhada. E o encerramento acontecendo hoje. E a gente nesse trecho aqui, Guilherme, estamos na Afonso Magalhães, em frente, passando da Câmara de Vereadores. Dá pra gente perceber a quantidade de fiéis, muita gente prestigiando aqui a procissão e agradecendo a padroeira de Serra Talhada pelas bênçãos conquistadas. Exatamente, e também pedindo novas bênçãos para os próximos dias. Para quem está acompanhando agora pelas redes sociais, percebe a quantidade de pessoas que está acompanhando a procissão. Geralmente esse ponto aqui é o conhecido como o ponto da foto, né? Isso. É. Daqui dá para ver bem
a quantidade de pessoas. Lembrando que muita gente já passou desse ponto, então a gente só está olhando para quem está ainda vindo, ainda para até esse momento, mas muita gente já passou à frente, então é muito grande o número de fiéis aqui participando da procissão. Procissão já na Avenida Afonso Magalhães, lotada, até difícil de caminhar aqui, muita gente. É porque a avenida agora vai se fechando, né, Juliana? Exatamente, o ponto fica mais estreito, muita gente. Thank you.